día él pensó estar con vos tú mismo y fue a mitad para siempre. Julia, ¿dónde vas a ir? Estoy aquí. ¿Eres tu voz, mujer? Claro que no, seu bobo. Vê se você está frio. Estou bem. Vê seus pés. Está quente. Você não está bom. Se você estivesse morto, você estava frio. Aí, ó. Mas e agora? Vai trabalhar. Tirou suas botas. Tá frio também. Eu aposto que tá bom. Não era pra ficar no meu celular assim, não. É melhor me deitar aqui. E aparecer. Escolhe o tom. Thank you.